Primeiro exercício para o pessoal que está estudando a música andantino. Eu vou fazer uma série de exercícios agora que vocês vão ter que fazer durante os próximos dias. O primeiro exercício é só apenas sobre a mão direita. Colocou o polegar na quarta corda, olha, corda 1, corda 2, corda 3, corda 4. Colocou o dedo médio na segunda corda, corda 1, corda 2. Você vai tocar o polegar e o médio juntos, ó, simultaneamente, ó. E depois que você tocar ele, você vai tocar o indicador na terceira corda, tá? Então, você vai fazer isso 4 vezes. 3, 4, 2, 3, 4. Segunda vez. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Terceira vez. 3 e 1, 2, 3 e 4. Quarta e última vez. 3, 4, 1, 2, 3 e 4. Conseguiu fazer? Foi muito bem. Vamos para a próxima fase. Não conseguiu? Volta o vídeo e faz de novo o exercício. Próximo exercício agora. Nós vamos usar, esse é o segundo exercício. Nós vamos colocar o dedo 1 na corda 2 aqui, na casa 1, fazendo a nota Dó. E a gente vai fazer o mesmo exercício da mão direita. Olha. 3, 4. 3 e 4. Repetiu? 1, 2, 3, 4. Repetiu? 2, 3, 4. Repetiu? 1, 2, 3 e 4. Ó. Ok. Então, o objetivo é que esse som saia limpo, ó, do Dó. Dó, tá? Saia limpo, ok? Agora, a gente vai fazer o terceiro exercício. Vai colocar o dedo 2 na segunda casa, na corda 4. 1, 2, 3, 4. E vai fazer o mesmo exercício, olha. 3, 4 e 1, 2, 3, 4. Saiu o som bonito? Então faço de novo. 3 e 1, 2, 3, 4. Terceira vez. 3 e 1, 2, 3 e 4. Quarta vez. 1, 2, 3 e 4. Agora nós vamos para o quarto exercício. O quarto exercício vai ser colocar o dedo 1 na corda 2, casa 1, e colocar o dedo 2 na casa 2, corda 4. Olha. Ok? E a mão direita a gente vai fazer o mesmo exercício. 3 e 1, 2. Tirou os dedos, ó. 1 e 2. Colocou. 1 e 2. Tirou. 1 e 2. Terceira vez. 1, 2. Tirou. 1 e 2. Colocou. 1 e 2. Tirou. 1 e 2. Tá? O grande desafio é conseguir fazer com que as notas saiam um som perfeito. Tá? E observar se quando você aperta esse dedo aqui, ó, você não está atrapalhando a terceira corda de soar. Às vezes faz esse som, ó, eu tenho que levantar um pouquinho mais o dedo. Tá? Ok. Agora a gente vai fazer o trecho todo da música, tá bom? E eu vou dar agora o quinto exercício. Você vai pegar o dedo 3 e vai colocar na quarta corda a terceira casa. E o dedo 4 na segunda corda, terceira casa. Olha. Ok? Então, agora você vai fazer isso aqui, ó. 3,
mesma digitação, os mesmos dedinhos aqui, ó. 3 e Ré, Sol, Ré, tirou. De novo, 3 e tirou. Terceira vez, colocou, pressionou, 3 e colocou, tirou. Quarta vez, 3 e tirou. Ok? Agora que nós já treinamos separados os dois acordes, nós vamos treinar agora o trecho completo. Olha, 1, 2, 3 e tirou e já preparou os dedos para apertar, ó. Colocou, voltou. Segunda vez, essa é a nota Dó e essa é a nota Mi. Eu vou cantar a nota Dó e a nota Sol. Ó, 3 e Dó, Sol, Dó, Sol, tirou, Si, Sol, Si, Sol, apertou, Ré, Sol, Ré, Sol, colocou, Dó, Sol, Dó, Sol, descansou. Terceira vez, 3 e Dó, Sol, Dó, Sol, tirou, Si, Sol, Si, Sol, colocou, Ré, Sol, Ré, Sol, colocou, Dó, Sol, Dó, Sol. Quarta vez, 3 e Dó, Sol, Dó, Sol, Si, Sol, Si, Sol, Ré, Sol, Ré, Sol, Dó, Sol, Dó, Sol. Então, pessoal, esse é um extrato do andantino, tá? Para vocês trabalharem. O restante da música tá no outro vídeo que eu já encaminhei, tá? Eu acho que com essas informações que eu dei aqui agora e com esses exercícios, vocês vão ter mais força para treinar o outro vídeo, tá bom? Um bom trabalho para vocês e até a próxima aula.